gente tá tendo um dia muito especial aqui no Salão da Sônia Soares. Estamos fazendo um dia, assim, bem diferente, né? Sai de fora um pouquinho por causa do barulho. E a gente tá fazendo, assim, uma sessão com as meninas, a gente tá se arrumando, produzindo aqui no salão. A gente vai fazer um café da tarde aqui com a Sânia, a gente vai fazer um bate-papo, comer um pouquinho e se conhecer melhor. Então eu tô aqui com algumas meninas, eu vou mostrar todas pra vocês. Momento de todo mundo tirar fotos, né? Não, eu tô gravando um vídeo porque vai ter vlog. Yeah! Então vamos mostrando, não sei se tá pegando. Amanda. Oi. Ai, gente, acontece com todos. Eu tô até decepcionada com isso. E a Lala? Oi, a Lala tá fazendo um vlog. Eu tô fazendo. Yeah! Oi, Bruna! Depois de mim, é agora, falta alguém, ó. Vamos lá, tchau pro meu vlog, então. Todo mundo vai falar pra cima! Olha, aqui é assim, a gente filma com o lado de trás pra ficar mais bonito, entendeu? Né? Então, a Antonella aqui, gente, olha que amor, gente, ela é uma... Você, é uma delícia. Né? Não, fofa. Gente, você vai conversar com ela, parece que você já conhece ela há 50 anos, porque ela conversa, não fica, tipo assim, só te respondendo. Não, isso é maravilhoso. Não. É incrível, olha só, amor. É como se eu te conhecesse faz anos. Ai, que loucura. Olha a Sânia. Olha, assim, tá gata. Você, assim, tem que aproveitar, né, gente? Dia de make, cabelo, tem que aproveitar. Ela que me achava que era morena. É dar uma loira linda. E baixinha, porque assim, eu já achei que é iminente, né? Na real, mas tudo bem. Tá gravando? Lógico! Ah, que legal, olha só. Você tá vendo como você foi? A gente vai lá pra dentro daqui a pouco comer um pouquinho. Tentei entrar, não deixaram. Não, vai ser lindo. Não, porque eu fui assaltar, tipo, pra mostrar a mesa. Não, mas você não tá lá, vai lá atrás. Vai lá atrás, vamos lá. Entendeu? Assim é suspense. Abre e vamos. Eu não vou abrir de novo, porque é a terceira vez. Eu já pensei. Olha só que delícia. Isso, faz meu texto. Quantas aqui, coisas. Olha só, vou botar a mão. E todo mundo aqui. Aí aqui desse lado, deixar a gente chorando. E comidinhas. Então a gritaria só, né? Um monte de menina junta dá o quê, Bruna? Manda um monte de menina junta. Daí só, da gritaria. Olha lá o segredo. O pessoal filmando e a gente aqui. E eu vou comer tudo. Vou comer tudo. Olha só, gente. A bonequinha aqui da Bruna. A gente veio aqui no salão. Comer, óbvio, né? Claro. Eu já mostrei ela lá, mas ai, vou mostrar ela lá. Deixa eu ver aqui. Ela lá. Oi, que amor. Tudo lindo, meu gente. Amor, parabéns. Tá lindo, né? Lindo demais. Ai, eu gosto. Eu paro no meu, ela. A Sânia. A pira, tô zoando agora, né? Olha só, tem lembrancinhas. Tem muitas lembrancinhas lindas. As coisas e as meninas ali. Amanda, dá tchau. Ai, adoro gritar Amanda pelos lugares.